Eu quero dar uma boa noite aqui. Quero dizer que quero agradecer primeiramente a Deus por mais um ano aqui com o Bloco Molinho. Quero agradecer também a diretoria do Bloco, que vai fazer uma festa maravilhosa, 10 anos do Molinho. Né? A expectativa da gente hoje é que dê no mínimo 5 mil pessoas. Vem com o Paredão pela primeira vez no Bloco. Vem com 40 músicos hoje. Então o Bloco Molinho está de parabéns mais um ano na Avenida. Espero que tudo ocorra bem com a gente aí. A gente só tem que agradecer primeiramente a Deus. Dar uma boa noite para vocês que estão aqui nos acompanhando. E lembrar, são 10 anos de Bloco Molinho, 10 anos de tradição, 10 anos de alegria. A gente veio para ficar na história e vamos ficar na história do Bloco Molinho junto com a comunidade do Bairro Nacional de Fátima. Obrigado a todos e vamos se divertir em paz. Olha, quero parabenizar a toda a comunidade do Bairro Nacional de Fátima. Quero agradecer aos patrocinadores. Se não fosse ele, através deles, o Bloco Molinho, os 10 anos, não existiriam. Entendeu? E quero agradecer toda a imprensa de Penedo, a escrita, o pessoal do site, ao pessoal do meio de comunicação em geral. E dizer, também quero agradecer a todos os diretores do Bloco Molinho, as pessoas que estão conosco, junto comigo, por eu ser presidente, mas tem os diretores, tem o vice, pessoas que estão ligadas conosco durante esses 10 anos. Mais uma vez, peço a Deus, Nossa Senhora de Fátima, e a todos os moradores do bairro Nacional de Fátima. Se não fossem os moradores do bairro Nacional de Fátima, o Bloco Molinho hoje não existiria. E agradecer também o maestro Valtinho Trajano, que durante esses 10 anos está conosco. É um cara que vem do início do Bloco, desde 2009 até agora, 2019.
Boa noite, eu tô aqui no, na festa do Bloco Bolinho, 10 anos, todo ano aqui presente com essa comunidade, sempre às ordens. Quero parabenizar a diretoria, Carlinhos da Coreia e sua equipe. E vamos agora pro frevo. Um abraço, até os 11 anos do Bloco do Bolinho. Um abraço.
rolê com a prostituta. Ai que gata, ai que puta. Eu viajo nela, eu tiro onda com ela. Eu banco mesmo a figura do jeito. Dinheiro é pra se gastar, eu gosto de luxar. Eu banco mesmo a figura do jeito. Dinheiro é pra se gastar, eu gosto de luxar. Eu banco mesmo a figura do jeito. Dinheiro é pra se gastar, eu gosto de luxar.
no movimento. Acha que não quer sentimento? Você tá mais no movimento. Que não quer sentimento? Você tá mais no movimento. Já que tu quer sentimento, fica nós, vem, vem. E a fuma que vai mandando para todas as garotas. Se é amor, sentimento, então vem sentar com a bunda. É nós que te machuca, chuca, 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 chuca. É nós que te machuca, checaba, chuca, maluca. É nós que te machuca, chuca, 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 chuca. É nós que te machuca, checaba, chuca, maluca. Só um pontinho antes de errar. Esse aqui é uma bola explode, viu? Se soltar, tá, bebida pra elas que o show vai começar. Tá, bebida pra elas que o show vai começar. O DJ, o DJ, o DJ pode soltar. O DJ, o DJ, o DJ pode soltar. Aê, banda é teu louco. Tudo pro Tiane solteirar na minha gruta. Tudo pro Tiane solteirar na minha gruta. Se brotar, o papai machuca. Se brotar, o papai machuca. Yeah.
visão. Ela quer na cama, ela só quer no chão. Ela não quer na cama, ela só quer no chão. É tu bota no chão, meu amor. Hey!
tenho dado. Todo domingão eu tenho que partir. E as amigas, tudo piranha. Ela tá na mão, o ritmo é esse aí. Eu vou pro baile na favela. Te vejo no baile, já chego sarrando do jeito que você gosta. Eu te deixo excitado, me leva pro beco, me taca a piroca. Toma, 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 toma. Eu com 55 anos. Teve a Nata do Mundo também, que foi maravilhosa. O Pelado fez o que foi o evento. Hoje em dia, graças a Deus, essa ruma de jovem aí. Bom Muto, Valtinho, Maestro, Tajano. E Molinho também. Molinho já tem mais de 8 anos que eu participo e sempre vou participar. Só vou deixar de dar meu topinho. Quando eu morri, ainda não tenho mais aquela resistência, mas sempre o menino me chama. E muito obrigado por essa entrevista. Muito obrigado por essa entrevista. E tenho que agradecer muito esse Valfinho, né? Esse maestro aí que é maravilhoso. Satisfação, irmão. Mais uns 10 anos de Molinho aí. E só agradecer, o pessoal que me acompanha aqui sempre, graças a Deus, mais um ano. A galera aí, parabéns. Aqui é a galera. É o pessoal mais top daqui da Peneira. Só quero agradecer a todos. Agradecer principalmente o pessoal que compareceu de manhã, no café da manhã, por estar presente. Tá viajando e avisar que amanhã tem a Raquel, certo? E a galera tá pra gente hoje, vai estar em peso amanhã, com reforço a mais. E é isso aí. Obrigadão por tudo e só agradecer. Valeu, irmão.